Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like nesse vídeo, porque dessa forma o YouTube entende que você gostou desse vídeo, desse tipo de conteúdo, e aí sempre que eu colocar um vídeo novo no canal, o YouTube vai te notificar, vai enviar os vídeos pra você, e aí você não vai perder mais nenhum vídeo aqui no canal Índio Gigante WSRN, tá bom? Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.